chegada do bispo aqui em Votuporanga. Vem aqui acompanhado de uma escolta policial, uma comitiva regional. E o Votuporanga tudo mostra para você. Deus é isso, não é paróquia não. A partir de hoje, a Diocese de Votuporanga. Novo bispo Dom Moacir sendo recepcionado, acompanhado pelo prefeito Júnior Marão. A partir de agora ele vai seguir aqui o rito da igreja para ser também recepcionado pelo grande número aqui de fiéis que o aguardam lá dentro da igreja. Aí acenado. Bispo. Bispo, fala um oi aqui, bispo. Bispo. Dom Moacir. Oi aqui para Votuporanga. Aí ó, cumprimentando acompanhando aqui os internautas do Votuporanga tudo. Daqui a pouco a gente vai para dentro da igreja para recepcionar então aí os demais bispos, o pessoal que está por aqui. O bispo de Rio Preto também por aqui. Já já o Votuporanga tudo volta aqui da igreja matriz, a partir de hoje, catedral.